Esta quinta-feira foi dia de conhecer os detalhes das propostas do Ministério da Fazenda na regulamentação da reforma tributária. Os alimentos que estão com alíquota zero, aqueles produtos que vão ser sobretaxados com o imposto do pecado, como carros mais poluentes. E já deu para perceber, com um certo grau de certeza, que não deverá ser fácil a discussão no Congresso, com tantos interesses e especialmente no curto espaço de tempo que se tem neste ano eleitoral. O que muitos ainda questionam e ninguém responde com certeza é de quanto será a alíquota do IVA, o imposto sobre valor agregado, que vai substituir outros cinco impostos. Por tudo isso, vai ser fundamental acompanhar as discussões em Brasília. Por isso, começamos indo para lá, ao vivo, com o repórter Pedro Teixeira. Pedro, boa noite. Tudo bem, Márcio? Boa noite para você, boa noite para todo mundo que nos acompanha aqui na CNN. Projetando as expectativas de tramitação no Congresso Nacional, pelo menos por enquanto, os presidentes, tanto da Câmara dos Deputados, Arthur Lira, como do Senado, Rodrigo Pacheco, estão bastante otimistas. O presidente da Câmara, por exemplo, trabalha com a expectativa de terminar as discussões deste PLC projeto de lei complementar. Da regulamentação da reforma tributária, ainda neste primeiro semestre, portanto, até o mês de julho, antes ali do recesso parlamentar e também antes do afastamento de deputados e senadores para a disputa das eleições municipais. Muitos deles se dedicam nos meses de agosto, setembro e outubro para as disputas municipais. Estou aqui olhando de lado, viu Marcos? Porque a gente também está acompanhando uma agenda do presidente Lula nesse momento. Ele chega aqui na embaixada de Portugal, vai participar de um jantar em comemoração aos 50 anos da Revolução do Cravo do dia 25 de abril. Completando a informação, final de contas é importante. Para o governo, a Câmara dos Deputados trabalha com a expectativa de concluir a tramitação da reforma tributária até o fim do primeiro semestre. O presidente da Câmara, Arthur Lira, não deve escolher o Agnaldo Ribeiro como relator deste projeto o governo queria o Agnaldo Ribeiro, afinal de contas ele foi o relator da reforma tributária na Câmara dos Deputados. Isso não deve acontecer, mas na avaliação do presidente da Câmara não deve atrapalhar a tramitação para conclusão ainda neste primeiro semestre. Ao mesmo tempo, o presidente do Senado, para garantir que isso tudo seja aprovado ainda em 2024, trabalha com a possibilidade da criação de um grupo de trabalho para que os senadores já possam ir acompanhando a tramitação na Câmara dos Deputados, as eventuais modificações que possam ser feitas na Câmara dos Deputados para que depois das eleições municipais, portanto, em novembro, eles já tenham todos os detalhes e possam avançar rapidamente com a avaliação no Senado Federal. Essas modificações que serão feitas no Congresso, Março elas são importantes porque elas podem alterar a alíquota final dos impostos que serão cobrados no país, a média prevista no texto de, de entrega. Ontem era de 26,5%, mas dependendo das alterações que forem feitas no Congresso Nacional, esse número pode ser maior, se tornando o maior imposto do mundo. Volto com você, Márcio. É isso, é muita coisa para a gente prestar atenção e a gente vai começar a fazer essa análise aqui no CNN Prime Time sobre esses pontos, sobre o que ainda tem de dúvida sobre essa nova etapa da reforma tributária no nosso país. Durante um evento fechado aqui em São Paulo, o ministro Fernando Haddad disse que a reforma tem potencial para reconfigurar o Brasil e comparou a medida com a criação do Plano Real. E nós tínhamos que dar uma notícia boa para o país, estrutural. E, obviamente, a melhor resposta estrutural que pode se dar para o país é a reforma tributária. Eu compararia a reforma tributária. Há eventos como o Real, as reservas cambiais, a redução da dívida pública na primeira década dos anos 2000. São coisas que a colocação do pobre no orçamento, o pobre como se enxergar no orçamento público, são eventos muito destrutivos, que mudam a cara do país, que reconfiguram o país. Nas férias da nossa analista de economia Thais Heredia, temos aqui a colaboração de Fernando Nakagawa para nos contar as propostas que estão sobre a mesa nessa reforma tributária. Naca, boa noite. Bom, tudo de volta aqui no nosso CNN Prime Time. O que que você destaca, Naca? Muitos pontos. A primeira coisa, Márcio, é que a gente está diante de um fato histórico. A mudança no sistema de tributos do Brasil é algo discutido há décadas. E esta mudança é boa porque simplifica o sistema brasileiro, que é considerado um dos mais complexos do mundo. A gente vai unificar cinco tributos: é, o ICMS, ISS, IPI. Piscofins em apenas um, que na verdade são dois, que é, é. o IVA, o novo imposto de valor agregado. É o gente... Dual, né? Dual. Exatamente, dual porque uma parte vai para o governo federal e a outra parte vai para os estados e para os municípios. A gente separou quatro grandes grupos desta nova tributação para entender como isso vai afetar a nossa vida. Existe um grande grupo de 430 itens que tem a previsão, a proposta de um imposto zero: são alimentos básicos, medicamentos e vários itens, artigos médicos. O segundo grande grupo tem 60% de desconto com 1.182 itens. Mais medicamentos, itens médicos, higiene, agropecuária. Serviços de educação, saúde, cultura, arte, até jornalismo e também itens de segurança e soberania, item que não tinha sido discutido anteriormente. Para completar essa listinha, Márcio, a alíquota padrão que vai ser adotada e incluída para todos os demais produtos e serviços, mas tem um quarto grupo, é o quarto grupo que vai ter o imposto do pecado, nesse caso o imposto será maior do que a alíquota padrão, porque o consumo desses itens prejudica ou a saúde humana ou o nosso. Planeta. Estão os carros poluentes, cigarros, bebidas alcoólicas e açucaradas, além da atividade de minério, de extração de minério. Curioso que o petróleo não está aqui, nem os alimentos ultraprocessados, que era um tema de discussão. Agora, na próxima tela, Márcio, a gente tem os alimentos, o detalhamento dos alimentos. Uhum. Imposto zero: quais alimentos vão ter? Vamos lá: arroz. Feijão, leite, manteiga, raízes e tubérculos, café, óleo de soja, farinha de trigo e também de milho. E olha que curioso, macarrão simples, vocês vão entender isso por quê? Açúcar, pão comum, ovos, frutas e hortaliças. Tudo isso com IVA, o novo imposto zerado. Isso tudo para ajudar o consumo das famílias mais pobres. Na próxima tela, a gente tem os itens com desconto de 60%. São 1.182 itens, entre eles, Márcio. As carnes, seja de bovino, de suíno ou de aves, peixes e crustáceos, bebidas lácteas, queijo, mel, chamate, tapioca, massas recheadas, ou seja, se for um ravioli, tem desconto de 60%, se for um espaguete, é imposto zero. Sal, polpa e suco de fruta sem açúcar, além de artigos de higiene. E aí, uma observação, Márcio: dentro de carnes e peixes, por exemplo, existem algumas exceções que não terão desconto. Por exemplo, foie gras. Que é o fígado dos patos, que é uma iguaria francesa e que, inclusive, é muito questionada hoje do ponto de vista da gastronomia, porque tem uma crueldade com o animal. Além disso, ovas de peixe, por exemplo, também não terão desconto, assim como salmão e bacalhau. São itens que são considerados de consumo mais de luxo uhum. né? e, por isso, não terão os descontos que são aplicados aos alimentos considerados mais básicos. Você acha que nessa questão dos alimentos vai teremos grandes discussões no Congresso Nacional, gente querendo colocar outros itens ou tirando alguns itens dessa lista? Essa é a grande expectativa, a expectativa de verdadeiras filas, Márcio, nos gabinetes dos deputados e dos senadores, querendo incluir, pedindo ah, uma condição, lobistas. Exatamente, uma condição favorável para a tributação, porque se tem menos imposto, o custo no supermercado vai ser menor e aí em tese você pode incentivar a demanda por eles. Essa questão da isenção é que vai nortear também a nossa próxima conversa aqui, claro, daqui a pouco, sobre o tamanho dessas isenções, o tamanho de gente se, se achando especial e tendo exceções e com isso aumentando o imposto geral para todo mundo, mas isso é daqui a pouco, porque antes é importante fazer a pergunta também para o NACA sobre os profissionais liberais, essa é uma questão que sempre envolve a discussão sobre impostos. Ah, Existe uma lista já desses, dessas, desses profissionais que vão ser de alguma forma beneficiados. Isso. São 18 categorias de profissionais liberais que vão ter um desconto de 30%. Só que aí é um pouco diferente do que a gente está vendo aqui, porque é um imposto pago pelo profissional na hora de emitir uma nota fiscal. Uhum. Então, quais são esses profissionais? Administradores, advogados, arquitetos, contabilistas, economistas, pessoal da educação física, engenheiros, veterinários e técnicos industriais e agrícolas, entre outros. Estes profissionais, a proposta prevê que na hora de emitir uma nota profissional liberal, uhum. ele pagará um imposto com 30% de desconto sobre a alíquota padrão. Isso, naturalmente, também pode mudar ao longo das discussões. Todos esses pontos podem mudar e a discussão só começa agora. São os jogos vorazes da discussão ali no, em Brasília. Essa é a questão então importante sobre as isenções, quem entra. Ou quem quer entrar e o quanto isso impacta a reforma de uma forma geral. Fala-se que o nosso IVA, o imposto sobre valor agregado, pode ser um dos maiores do mundo, dependendo das exceções. É isso? Infelizmente é, Márcio. A discussão ela é como na história de calcular ali o preço do ingresso do cinema ou o ingresso de um show. Quanto mais gente paga meia entrada uh -huh. naquele cinema, maior será o preço final cheio. Do, tributo, do, do ingresso. E nesse caso, acontece exatamente isso. O Brasil, segundo a estimativa apresentada por Beranapi, o secretário especial extraordinário da reforma tributária, tem com este modelo apresentado, uma, alíquota, uma expectativa de alíquota média de 26,5%. Estaríamos muito próximos da Hungria, que tem 27% e tem atualmente o maior IVA do planeta. Mas a PI reconhece que, dependendo das concessões no Congresso Nacional, esse número sobe para 27,3%. E aí, o Brasil teria oficialmente o maior IVA do mundo. O governo, Márcio, faz uma ressalva dizendo que, olha, nós já pagamos o maior imposto sobre o valor agregado do planeta, só que de uma maneira diferente, hoje indireta e muito mais complexa. O governo estima que estaria em torno de 33, 34% dessa uhum. alíquota. A Mendes então, falou exatamente 34% exatamente. ontem. Então, esta argumentação é para dizer: olha, podemos até ter o maior IVA do planeta, mas ele será menor do que o que a gente paga hoje. É por isso que vai ser tão importante acompanhar o desdobramento, as discussões em Brasília dessa reforma tributária. Fernando Nacagal, obrigado.